Isto é o quê? Será este ou da beira baixa? Capaz de ser. É, deve ser. Um bocado de código de Estou do Porto. Então eles agora já metem outra vez as coisas de compartimentos no da noite? Porque a Sara não. Tudo que tenho visto é tudo salão. Hoje veio de compartimento. Foi. Não é? Eu vi que estava aqui estacionado e veio recuar. Será que é o dinossauro que eu vi? Não, o dinossauro anda só na babar. Ah, é? Como é que anda aí? E o Volkswagen é tão antigo? Vem para ali. Bem, que o GB era do... Desses aqui todos. Maluco da barquinha. Ah, este senhor é da barquinha, é? É. Como é vapor? Vai de
5601. É a primeira delas toda. 4. Ah, é 4. Estava a olhar ali para o óculos, não dava para ver. Olha, é para a nossa. Deve ser um espetáculo andar nisto, eu nunca andei nesta porcaria. Nisto também dá só fui daqui até 7 dias. Uhum. Não dá. Não dá para. Para tomar a gosto. Tem uma cabine espetacular. Está para ali espaço. É lá à frente, agora. É bem. Vem a máquina sozinha. Não estou a perceber. Ainda não é. Aquela cena ali atrás a trabalhar. Não vai de plástico. Thank you.
jogarem? Para vender? Ah, para vender. Thank you.
Metas aí, se não levas com ele. Olha, ainda cá ver isto. Já se vê 2600 do Porto. Já um pouco bem, gente. Está ali uma Cristo. Está ali uma francesa. Está ali uma carruagem francesa. Tá. É o Anza. É o Anza, acho que é do lado. É o Anza. Opa, a mim deve ser o Anza. Fica muito a girar a imagem daqui. Vai dar tudo o que está a espera aí.
parabéns partido. Pois tem. Se vai uma pedrada. Não foi uma, foram duas. Isso é mais barato que fixar no vermelho. As primeiras 9 horas foram as 26. Depois tenho que andar a apanhar bocados para parar em estado de origem. Ei, ó chefe.
No outro dia vim cá almoçar. Vim cá almoçar, foi nesta relação. Eu sou o único pessoal de Londres e vim com ele. Estava lá o Correia Dias, almoçámos os três. E era a um de vinho. Queres passar? Passa lá. Vou aproveitando porque não conhecem o caminho, tem que ir para aí. Não, então foi para cá embora. Não tinha um pouco de impacto, se faz favor. Olha, agora é que já vem. Boa. Ah, já ganha muito, pá. Ganha muito. É que isto é tão bom. Thank you.
da pedra. Estamos no sul, lembrem-se dos excelentes gênios do norte, não eram mais que os excelentes gênios do sul. É de certo. Das Virgens. Das Virgens. Ah, este é o Internacional. Portanto, havia aqui um edifício fabuloso, a cocheira era um edifício fabuloso. Toda esta estação é um conjunto. A cocheira antiga era um edifício com umas dimensões enormes. Olha, as luzes também. Aquele rapaz é certamente a salvação. Pois é. Porquê? É crente. É crente. Esta pessoa é crente. Quando vês o bolo e bomba na cabeça. Estou sempre a gosto de ter muita gente. Não é que ele tenha mais atenção. 30 somos nós. Está bem, mas não sei se estas pessoas vão. Vai, siga. E ali pessoas que estão manifestamente na nossa. Então já nos criticaram para organizar a mexer. As pessoas compreendem. Algumas que estão um bocado estarecidos, mas é assim. Nunca viram. Agora aí do lado direito está a linha do pesco. Tem carris do tempo da inauguração. Aliás, nota-se bem aqui a diferença. 30. Até ao gráfico. Mas o gráfico para a frente. 80. Olha a diferença dos carris. Acho que é aqui a junção. É, olha. Aqui vê-se bem a diferença.
Já ganhou 10, pois, pois. Vocês já viram mal empregado, está tudo abandonado. Também se ganhou assim um grande lugar. Está tudo abandonado. Está estragado. Já estou indo daquele lado. Eu vi uma turma com vontade. Eu não era para ter de pensar que podia haver aqui um grande despacho de encomendas com pequenos agrários. Está tudo? Se cá tinha portanto. Eventualmente tinha sido negociado. Eventualmente sim. Do peso lá. Pá, tu és que cada vez que o combate para, tem que tomar uma acelera. Agora quer fumar lá. Pá, olha lá, pá. Não venham para dentro não e digam que têm azar. Tem que ficar algum. Não, agora está a fazer para si. A gente às quatro e pouco passa para baixo. Salvador, não, não. Como é que é isso aí? Primeiro.
Motora não abre. Na estação de Maravão, Beirã. Classe da Noave. Thank you.
Drogen de 115. Continua-se nesta linha, vai para Valência de Alcântara, Espanha. Ali. Portugal. Torre das Barras. Obrigado. Sim, sim. Ter vindo o barco, o calor. Sim, sim. Não sei que horas vai vir. Está bem, está logo. Eu também, não. Vai parando, vai andando, vai parando, vai andando. Vai arrefecendo. Já estão lá a contemplar com a sua.
É nesta ou naquela? É nesta. Agora passa para o outro. Toda a janela, mano. Opa, agora não, agora não. Chupa. Tiveste quantos tempo para tirar o futuro? Tiveste 2 horas, ô. Pá, devia entrar um bocadinho. Agora já não dá. Estamos a tirar uma fotografia. Thank you.
sim. Está bem. Mas não tenho. O que foi, Gabriel? O rei que leva a cuca assim. Quanto tempo é que estás a fazer? Mais uma altura que eu tenho que vai passar lá um comboio, portanto? Vai, dois. De onde para onde? E quais? O pego. Porra, que o sol bate aqui e até está, ué. Baixa-te, Diogo. Ora, vem devagarinho que é para a Foz. Bem cheio. Tem que tirar os números destas carruagens.
que ele vai meter o coiso. Já estava aí para agora, gente. Continuação até o trocadilho.
Não. Acho que dessas já nem há. Acho que elas já estão todas fechadas à frente. Estão? Não, estou a fazer o que é. Isso era antigamente. Aí, epá, isto vai cheio. Tá bom, tá mais aqui.
sempre à tabela, sempre a hora. Epá, o que é que anda aí? Epá, que isto aqui o mar está picando. 10 a hora, é? Isto é nova estação, é? Ah, não, não foi piadeiro. Hã? Não foi piadeiro. Fiquei as obras para uma passagem inferior. Bonito. Vou acabar aqui com a passagem de nível. Acho muito bem. Aos anos que isto devia ter acabado. Olha uma menina de 50. Era das oficinas de cerejaria, da Venda Nova.